De volta com o Radar desta sexta-feira, trocar uma ideia com o pessoal do Quarto Sensorial que se apresenta nesse domingo, mas tem outras paradas para falar também, inclusive disco novo chegando, a caminho pelo menos, né? Já está gravado, estamos no processo de mixagem e pós-produção de uma maneira geral, essa parte de arte gráfica e toda essa parte mais burocrática, mas o disco já está gravado, a gente gravou ele ao vivo em 3 dias, né? A gente se trancou dentro de um estúdio na casa de um amigo nosso e gravamos ao vivo em 3 dias. E é isso, tá feito. Cara, essa questão, cara, tipo, da... Vocês não trabalham com letras, tipo, é uma música instrumental. Tipo, tem muito a se dizer, se pode se dizer muito com a música instrumental. Mas também vocês sempre tempo trabalham com essa questão das artes visuais também, de alguma forma, dentro do som. Eu digo dentro do som de vocês, mas transitando com o som de vocês, cara. Como é que essa... Vocês estão trabalhando já essa parte gráfica. Como é que vem essa parte gráfica pra esse novo tamanho? Trabalhar com música instrumental, acho que uma das coisas mais legais é que é muito subjetivo, né? Então, tu, por exemplo, quando tu trabalha com outros, por exemplo, um artista gráfico, no nosso caso, a gente sempre dá bastante liberdade pra ele, né? E trabalha a mesma coisa com relação a clipe, com relação à produção, a gente sempre deixa as pessoas que trabalham junto com a gente sempre deixa elas bem livres também pra terem as suas próprias imagens, criarem os seus próprios conceitos dentro da nossa música, né? Então, acho que, de uma maneira geral, é isso, assim, é deixar as pessoas livres para criar também, né? Se apropriarem do nosso trabalho e terem uma própria visão dele. A música instrumental tem disso, né, cara? Muito bem falar, tipo, as pessoas criarem suas próprias imagens, né? Tipo, é muito subjetivo, assim, como bate em cada um, né? Quando tu trabalha com letra, tu, de certa forma, tu, não digo condiciona, mas tu diz algo e a pessoa... recebe isso e tudo bem, ela interpreta a letra, mas com instrumental é ainda mais subjetivo, né? De repente a gente faz alguma coisa pensando, mas como a gente diz, a música é nossa, a partir do momento que a pessoa escuta, ela já não é mais nossa, né? Cada um se apropria e enfim, né? Interpreta de algum jeito e dialoga com ela de algum jeito diferente. Alguém cochichou lá, falou alguma coisa? Eu vou passar aqui. Martim, por favor, diga aí então. No caso, música... pra mim é uma coisa só, assim, não é instrumental. Pode ter música com letra maravilhosa, letras maravilhosas, ou porcaria. Tem música instrumental que é uma porcaria também. Então, não, música é música. Eu prefiro não categorizar tanto, assim, só tocar. Ah, instrumental é isso aqui. Pô, pode ter uma banda que tenha vocal, enfim, seja super original, e uma banda só instrumental e ser a coisa mais besta do mundo, só porque não tem uma voz, é como se fosse uma coisa diferente, mas pra mim é... meio que extrapola o limite, assim. Entende? Como se pensa em trabalhar. Aproveitei que eu vou, já que o microfone correu aqui, passar pro Puff aqui pra gente encerrar. Duas questões. Pô, deixei duas questões pro fim. Opa, com pouco tempo. Primeiro é o seguinte, a gente chegou a rodar os lustras do clipe, desse último do clipe, da gurizada aí. Produção, a voz do além. Não me respondo. Não rolou? Então não vou falar sobre o clipe, então. Então vou falar sobre outra questão. Tipo, agora vocês estão com uma música, as músicas de vocês são longas. A gente abriu espaço aqui para o Radar também se propõe a isso, a dar voz para... Ou a voz das vozes existe, amplificar as vozes e os discursos que existem na música e outros discursos que existem, que permeiam não só a música, mas a arte e também todo o meio que a gente vive. A gente tem um espaço de vocês tocar uma música de 8h30. Cara, como é que vocês trabalham essa questão, tipo, vamos fazer as músicas e o processo de criação independe de como ela vai terminar? Tipo, existe uma pensada, alguns se pensam em adequar para uma indústria fonográfica, para um meio radiofônico, não é fazer e deu para bola, é isso? Eu acho que tu já respondeu a pergunta agora enquanto tu falava, assim, a gente não pensa muito na duração ou até mesmo para onde vai levar, assim. Essa faixa específica que a gente vai tocar, ela foi indo, sabe, foi puxando uma parte para outra e quando viu, tava lá, assim, não foi nada pensado, assim. Assim como essa primeira tem 4 minutos, essa, a outra tem o dobro, assim vai, cara. Não tem muito. Assim. As músicas têm um tempo que elas necessitam ter. Isso, exatamente. O legal do instrumental é isso, é que a gente fica mais interessante, assim, trabalhar quando não tem tantas barreiras, sejam elas de duração, sejam elas de indústria, sabe, público. Na verdade, a gente tá afim, depende do que a gente tá afim de falar, sabe? Beleza, então eu vou fazer o seguinte, ó. Daqui a pouco a gurizada toca mais um som, mas daqui a pouco não, exatamente nesse momento, devolvo o microfone, perderam o direito de continuar falando agora, apenas tocarão, e o Radar encerra com mais uma música da Quarto Sensorial. Lembrando que segunda-feira nós estamos de volta ao vivo a partir das 18h30. Fiquem com o Quarto Sensorial. Tchau pra vocês. Valeu, gurizada.